Gente, então, eu vou contar aqui com vocês a playlist que a gente preparou de One Direction. Foram 16 músicas, né? Porque 8 minha e 8 da minha irmã Pri, por conta dos 8 anos, né? De fã. Então vamos lá, né, gente? 8 primeiras. Aqui foi eu quem escolhi, né, gente? A Little Black Dress é uma das minhas prediletas. Little Black Dress, Jones, come and sing it on Midnight Memories. Midnight Memories. Moments. And now all this, I love. Rock me, rock me, rock me, and then I have something you can no control, no control, fireiness. You and I, I feel fly. I can feel that it's on my mind. A feeling, perfect. Maybe a perfect for you, we start right now. Né? É da minha irmã Pri, o One Thing, né, gente? Get up, out of my hand. Still my girl, everybody wanna steal my girl. Night changes, né? You will never know to baby for you. Waiting, I'm in love for you. Love like a wood, aqui é do Zé Malik, né? Luiz Bebê Rexha, né? And I'm feeling now, they freak me up. Still on the loose, né, gente? Que de Nine War, né? And the loss in every chance you. E 18. I get nothing now from my 18. E eu também coloquei a We All Directioners, baby. Que é o hino dos Directioners também, gente. E é isso.